cena fácil, hein, maninha? Mal chegou no Rio, já se acertou, né? Não perde tempo. Não acertei coisa nenhuma. Já achei o cara bonito. Por enquanto é só. Que isso, Benito? Agora dando uma de ciumento? É regular, né? Olha aqui, Nina, quero que você saiba que eu sou um defensor da liberdade, até mesmo para as mulheres. Mas acho bom você tomar cuidado, que o papai não pensa da mesma forma. Ele não consegue alcançar esse grau. Ele não é tão liberal assim. É? O pai é só ranzinza, tá? E aí, Nina? Quando é que você vai ver ele de novo? Ah, não sei, né, Duda? Acho que é amanhã, depois do exame. Nina, eu tô morrendo de saudade dele, sabia? Ai, Duda. Eu acho que é ele. A sua avó vai me matar. Calma, Nina. Como calma? A sua avó me deu uma bronca outro dia. Aí eu falei pra ele não fazer mais isso. Faz o seguinte. Vem comigo, assim a dona Vitória não dá tanta bronca. Vem. Ai, legal, assim eu fico conhecendo esse teu namorado misterioso. Ai, então vem. Vem. Aquele rapaz de novo, Giovanna. Fala com a Nina. Ah, é o teu namorado, não é? Desculpe, dona Vitória. Nina, melhor você não ir. Mas mamãe, eu preciso falar com ele. Nina, se toda vez que ele fizer isso você atender, ele vai chamar assim sempre. Ô, Duda, fala com ele. Não, Duda. Oh, Guido. Mas onde já se viu? Ir pra rua sempre atrás de uma buzinada de um carro. E você não é nem namorado dele. É por isso mesmo, Guido. Sinto... Tá fazendo um favor pra uma amiga. Não, sinto muito, filha, mas você vai ficar aqui em casa agora, eu é? Eu vou ter que ir. Giovanna, você precisa chamar a atenção da tua filha. Não fica bem pra uma mocinha isso. Onde é que você viu correr atrás de um moço? E essa aqui, querendo ir atrás da outra, ô? Pai, eu só queria conhecer o namorado da Nina. Ah, que conhecer, conhecer? Essas duas, quando se juntam, só pensam numa coisa. E namorado, namorado, ô. Ah, tá, tá. Ô, Dani, pedi pra você não vir mais aqui assim. Eu sei, mas acontece... Ah, sabe, tornou a fazer. Sabe que o pessoal tá lá? Tá todo mundo... Nina! Eu quero saber por que é que você não foi no condomínio falar comigo hoje. Ué, eu não tô lembrada de ter marcado alguma coisa com você. Muito menos de ir lá todo dia. Pois é, mas não custava nada, né? Como não custava, Dani? Custava sim. Eu tenho exame amanhã no cursinho. É, mas mais um minuto que você perdesse, eu acho que não ia fazer diferença. Um minuto? É, o tempo que você levou conversando com os outros, foi perguntando sobre mim. Eu acho que você podia ter me procurado direto, né? Eu perguntando de você? Não, você chegou lá, pediu informações. Eu acho que se você queria saber de alguma coisa, você podia ter me procurado direto. Não precisava ficar sondando, pesquisando, fazendo perguntas. Podia jogar aberto. Dani, qual é a tua? Peraí, ô mocinho, que papo maluco é esse, hein? Eu não tive lá hoje. Como não? Ô Dani, se eu falei pra você que eu estava estudando, é porque eu estava estudando. Peraí, mas então como é que... Então me fala, quem andou fofocando, hein? Alguma garota interessada em você, né? Que andou envenenando a tua cabeça. Não, claro, que pra dizer que me viu no condomínio e que eu não te procurei, só pode ser. Não foi nenhuma garota interessada, não. Olha, pensando bem, deixa pra lá, esquece. Não, deixa pra lá, não, ô Dani. E a mocinha, hein? Não, pode dizer, porque eu já notei que lá tem uma garota que fica chocando, fazendo olhinho de peixe morto pra você. Pensa que eu não vi? E não tem graça, não, porque quando eu encontrar essa garota, eu vou dar uma dura. Não, você não vai fazer nada com ela. Em primeiro lugar, porque eu acho que você nem conhece essa garota. Em segundo lugar, porque você vai deixar que eu vou acertar o passo dela. Deixa comigo. Quer dizer que vem aqui tudo machãozinho, né? Buzinando pra tascar a bronca em cima de mim. Tá legal, Nina. Você tem toda a razão. Agora vamos esquecer tudo isso, tá? Já ia aprontando a maior mancada, isso sim. Ia não. Já cometeu. É, só que podia ser pior. Por quê? Ah, Nina, vamos esquecer isso. Vai, para com isso, tá legal? Gosto muito de você, sabia? E por um instantinho achei que ia te perder, que tava tudo acabado. Ah, tá. Quer dizer que porque qualquer fofoqueira vem de... Você quer saber de uma coisa, ô Dani? Você fala pra essa garota procurar a turma dela, tá legal? E se você ficar ouvindo o papo todo mundo, você tá perdido. Tá certo. Você tem toda a razão. Eu vou dar uma meia trava nessa fofoqueira, tá legal? Agora você ouviu o que eu disse? Ouvi. Eu disse que eu gosto muito de você. Ouvi. Você não vai responder nada, não? Vou. Só se você for embora.
Já? Agora. Ô, Dani, todo mundo ouviu a tua buzina lá dentro. Dani, pode ter alguém espiando, tá? Então a gente faz assim, ó. A gente finge que é um beijinho roubado, tá? Tchau. Tchau.